Aí, meus parceiros, ó, bola. Xepa do menino hoje. Tentando desenroscar, lotado. Tá enroscado ali, ó. E aí, parceiro, tá pego? Tranquilo, primeiro hoje, certo? É nóis, cachorro. Valeu, meu velho. Tá pego, papai. Olha o menino aí, ó. Tentando desenroscar pra trazer o bichão pra baixar, mano. Olha lá, o outro já catou. Cadê que você catou aí, parceiro? Ah, também já chepou um já. Só que eu não peguei nenhum até agora, mano. Só que não peguei nenhum. Não peguei nenhum ainda não, rapaziada. Mas vamos aí, tentar parar alguma coisa. Pegar. E aí, mano, ajuda o mano na tirar lá. Ó, foi pro lado, hein. Puta, mano. Pegou a térmica, hein, mano. Tá boiando. Olha lá em cima, lá onde que ele apareceu, ó. Tenta afundar ele ali, ó. Tenta afundar ele ali, ó. Tenta afundar aí na feira, tenta afundar, joga lá. Aí, funda na rua aí, ó, na feira. Vai descarregando, se ele for mandando linha, vai descarregando. Pra desenroscar ele. Tá enroscado, rapaziada. Tá ali em cima da árvore ali, ó. Saiu, menino. Agora vai baixar, agora abaixa. Tira aquela barca ali, mano. Abaixa o menino agora, na mão, papai. Vai baixar na mão. Tá chegando aí, ó. Certo, olha o bonitão aí, ó. Tá pego, papai, tá pego aí, ó. A nave, na mão. Ó. Top, hein? Na mão, papai, tá Hora, pego. rapaziada. Tamo junto. O moleque trampando na feira hoje, tirou um lazer, ó. Pegou um. A nave, vai levar embora? Opa, Pra onde? Pra onde? Pra onde? lá perto do Jota lá. Ah, vai subir do Jota aí, rapaziada. Tá pega aí, a menina. Nas casinhas. É nóis, rapaziada. Falou? Terminal. Fechou, é nóis, rapaziada. Aí, rapaziada. Tá pego, papai? Um ano depois. Uau, demorou, mas aí, ó. Daí, pessoal, tá pego, ó. Inteirão, rabiola, tudo. Abaixou, agora vai guardar. Tem o cruz mais pra cima. Será que ele pegou lá o cruz? Vou subir lá pra cima, rapaziada, que mandou um cruz aqui, mano. Lotado, mano, lotado. Só tá nós aqui no morro. Passar o morro. É. Bora, rapaziada, partiu. A rapaziadinha ficou no fio, ó. Sem chance. Ficou no fio. O cruz que eu tava falando aí. Ficou no fio, rapaziada. Vou em outra ali. Partiu? Tamo junto, ó. Ficou aí. Não tem como tirar. E atrás de outro. Não perder tempo aqui nesse pipa. Ô, volto. Bora. Cara, mais outro, papai. Mais um, rapaziadinha do mal. É malvado, hein? Vem pra frente, desbicando, pra frente. Vai cair o vácuo. É agora. Na mão, papai. Tá pego, papai, mais um. Tamanho da rabiola, rapaziadinha. Solarzinha. Cadê? Vira aí, meu parceiro. Ah, tá pego, papai. Malvado. Freguesia do ó. É da freguesia o pipa aí, rapaziada. Malvado. Tá pego. Solar, tá com solar. É da hora, né? Da hora, você é louco, bagulho, Bora, partiu, chega. E aí, rapaziada, velhinho, ó. Alto do morro, mano. Tentando colocar o pano alto aí, ó. Piperonato. Ó a arroia, a ladeira, se liga. Tentando colocar no alto e tirar ela, ó.
Bora, chepa, bora. Vai tentando colocar no alto aí. Tem nadinho não, rapaziada, ó. Tiozão aí.